Stylish on the outside, savage on the inside. Legion by Lenovo. Agora aqui o Palu se movimentando, enquanto aqui o Mitch já vai fazendo a abertura, tentando encontrar os caminhos para o Bombsite. O Zion continua aqui no rapel e a equipe da Red Devils vai tentando aí fazer a abertura. Vamos ver na câmera do Mitch, tentando buscar aí na trocação. O Palu consegue saraivar de balas ali o Mitch. E aí essa primeira trocação acertou uma bala ali, o Mitch acabou perdendo essa troca. Agora o Palu vai tendo trabalho, vem chegando, agora o PSK é quem aparece e o Palu mais uma vez! As ideias são N ideias, né? Mas que da maneira atual realmente tá difícil de tancar esse gadget dele. É, tá difícil de tancar, tá difícil de tancar o avanço do Cyber ali por baixo, que levou dois, tem um terceiro que pode cair nessa mira. A passagem, o Mor não conseguiu a reação ao tempo, conseguiu escapar com sucesso, né? O jogador da equipe tem Immortals. E nesse momento volta aqui o PX pra buscar o bate! Carimbando a testa do Mor! E agora a vantagem é pra equipe da NTZ. Um 4x3, movimentação agora do Drunks tentando chegar. Vai pra dentro do Bombsite, o PX carimba a testa dele. E agora, igualdade numérica, 3x3, vai tentando ficar. E o PX, 1x1, vamos ver quem que lê a melhor. Vem pra cima e vai tomar bala! O ponto vai pra Immortal, se segura nos 30, Guizão! Vamos ver agora, o timing é que é precioso nesse momento, enquanto o Cypress encontra a bala pra cima do Sexy Cake. É, situação complicada aí pra equipe da Liquid agora, já com o jogador a menos, agora a movimentação, olha pelas costas, apareceu o Cypress pra levar mais um, agora incapacitou o segundo, tá no chão, pra eliminar o Mitch, conseguiu aí buscar o abate pra cima do Palu, roubou literalmente, né? Mas vamos ver aí, Guizão. Tem aí o Gastox com a frente. O Lion também ativado nesse momento. Agora a movimentação vai jogando tudo pra dentro aí do Bombsite. Aí o Intact, enquanto o Bullet encontra, bate pra cima do Dudes. Finalmente, agora C4 do Bullet! 4 segundos, vai passando o tempo, PX chumba o Intact e o ponto pra equipe da Immortals. É o sexto na conta. Que C4 maravilhoso! Agora vem o Blitz, vai mirando no pezinho, tentando buscar. Mais uma vez, agora chega a tropa de trás, o Sexy Cake encaixa a bala pra cima do Abreu. E agora vai tomar esse avanço, o Blitz já tá na cola dele. Mas ele tá cabreiro aí por outro jogador que esteja ali, que é o Palu. Tá incapacitado, agora conseguiu levantar. Mais uma vez, ele vai tentando buscar o Palu. É quem derruba o Mitch. E aí, perdendo o Blitz, perde o Termite também. E vem chegando a equipe da Red Devils nessa trocação. Vai caindo o Moringa, cai Sexy. E o Palu consegue fazer o refrag. Mas as costas, chegando o Palu. Tentando buscar, levou o primeiro, o segundo também! Palu do céu, GGzão, diz o Palu! Ponto pra equipe da Liquid, fecha a série em 2 mapas a 0, Guizão!